vai ser em casa de novo, cada um no seu cantinho, sem aglomerar meu povo. Pode ter até fogueira, vinho quente e quentão, para celebrar São Pedro, Santo Antônio e São João. Pode ter até fogueira, vinho quente e quentão, para celebrar São Pedro, Santo Antônio e São João. Pra deixar mais animado esse nosso arraiá, entra lá no Facebook e interage sem parar. Vai ter chuva de curtidas, comentários de montão, compartilha com os amigos pra ter o troféu na mão. Vai ter chuva de curtidas, comentários de montão, compartilha com os amigos pra ter o troféu na mão. Esse ano o festival vai ser em casa de novo, cada um no seu cantinho, sem aglomerar meu povo. Pode ter até fogueira, vinho quente e quentão, para celebrar São Pedro, Santo Antônio e São João. Vai ter até fogueira,